alemães de primeira, entrou de cuca legal de primeira, vai dar gol! Gol! Assistindo o futebol baiano. E é isso mesmo, olha o vacilo da defesa, a chegada com o perigo, pode ser a oportunidade de abrir o placar, a defesa do goleiro Rodolfo. A finalização do Giovani Barbosa. Encontrou o espaço no vacilo da defesa, olha o Nildo. Ele acabou não entendendo direito a leitura do jogo. E aí o passe feito pelo Gabriel, o Giovani Barbosa exigiu uma grande defesa do Rodolfo, que ainda se esticou na imagem. Da equipe do Camaçari, presta atenção nesse jogador. Lá vai ali o Giovani pegar! Arma o contra-ataque, bola nos pés do Max. Lá na ponta, bota a galera pra correr. Renilson, vai pra cima. Ganhou o lance, tá valendo. O Giovani Barbosa toca na entrada da grande área. Max de novo tentou. Mais um cartão amarelo no jogo, cartão vermelho. Tá expulso o jogador do Barcelona. E olha o drama aí. Tá expulso o Alex. Nos dois jogos, né? Curiosamente, os laterais direitos do Barcelona expulsos. O Paulinho foi no primeiro jogo e agora pelo segundo amarelo. Toninho buscou ali a primeira participação ali, número 17. Sim, o jogador é Giovani. É o Mibala. Lá vai o Giovani na grande área. Olhou, engatilhou, pode ser. Bateu. Falando, ainda tem o Giovani, é muita comoção, deu pra Toninho de primeira, de cuca legal, Sassá não fez a abertura pra Toninho, deu pra Giovani, o filho do vento, ele se quer, lá vai o filho do vento, lá vai o cavaleiro andante, é o Giovani, olhou, engatilhou, bateu de pé na canhota, ultrapassando, recuperando aqui o garoto, o Thiaguinho da Serra da Carnaíba, pra Toninho. Meteu de primeira assim, lá vai Giovani, esse é filho do vento, ó. Puxa ali com toda a sua rapidez, olhando, fez abertura para Marcos, muito bem o parâmetro, pegou o Renilson, abriu ali, contou tranquilidade, deu ali para Giovani, lá vai o número 20, passou pelo primeiro, entrou na grande área, ali novamente é para o número 19, o jogador que é Renilson, é o garoto lá de Andorinha, novamente, buscou ali para Giovani, fez a abertura, entra! O meia Giovani Barbosa, Augusto. Obrigado a você, lá vai jogando bonito ali com toda a tranquilidade, sim. O número 20.